Let me tell you a few words about the Onward Network. The Open Network for Water-Related Diseases Network was recently created as a project funded by the Global Challenges Research Fund of UK and is dedicated to developing a network of scientists and stakeholders sharing a common interest in better understanding of environmental controls on outbreaks of water-related diseases. The role of societal engagement in countering it and in forecasting early warning and risk mapping of water-associated diseases through the use of remote sensing or Earth observations, if you wish, field observations, and mathematical modeling. Our vision is to enable cost-effective, regularly updated, geo-referenced early warning for areas vulnerable to water-associated diseases, which in turn will enable preventive measures to be deployed in a timely manner to minimize the probability of epidemics. Onward is an open network committed to promote better dialogue and collaboration among experts from all relevant disciplines, including but not limited to microbiologists, molecular biologists, environmental scientists, remote sensing scientists, medical practitioners, and social scientists, and with stakeholders, including the general public. The project was initiated by Trevor Platt from the Plymouth Marine Laboratory in UK and me, Milton Campbell from the Brazilian National Institute of Space Research in Brazil, supported by Shubha Satyendranath from PML. Nandini Menon from the Nansen Environmental Research Center in India is also a partner in the project. The board of directors of the network, other than the three of us, are Dr. Grinson George, principal scientist, Central Marine Fisheries Research Institute, India, Dr. Anas Abdulaziz, principal scientist, National Institute of Oceanography in India, Dr. Bess Ward, faculty and chair, Department of Geosciences and High Meadows Environmental Institute at Princeton University, US, Dr. Rita Colwell, distinguished university professor, University of Maryland Institute of Advanced Computer Studies, US, Dr. Craig Baker Austin, Principal Scientist, Center for Environment, Fisheries and Aquaculture Science, Weymouth, UK, Dr. Nicholas Thompson, Professor, Wellcome Trust Sanger Institute, UK. You hope you will join Onward and help us making it a success. If you are willing, please write to onward.gcrf@gmail.com with Onward membership in the subject line. José Luis, if you could write the email address on the chat board, I will thank you very much. Among many activities, the network plans to organize webinars from experts and stakeholders from around the world. Considering this, I would like to introduce you Dr. Ricardo Guimarães from the Evandro Chagas Institute of the Brazilian Ministry of Health, who will present and discuss applied geotechnologies for waterborne disease studies in Brazil. This is the third webinar of the Onward series in water-related diseases, their links to environmental quality, monitoring methods, and solutions. Ricardo graduated in biological science from the University of Taubaté, master in remote sensing from INPE, and PhD in biomedicine from the Teaching and Research Institute of Santa Casa de Belo Horizonte. He is currently a full technologist, research and biomedical research in public health, and responsible for the processing laboratory at Evandro Chagas Institute. He is a permanent professor of the graduation program in epidemiology and health surveillance at the same institute, a collaborating professor at the postgraduate program in animal health in the Amazon from the Federal University of Pará, and a collaborating professor at the postgraduate program in environmental geoprocessing from the Federal Institute of Rondônia, Campus Colorado do Oeste. He has experience in the field of geoscience with an emphasis on geotechnologies, remote sensing, geographic information systems, spatial epidemiology, and public health. His professional activities mainly involve the following topics: geoprocessing in health and the environment, mobile geotechnology, spatial analysis, and geostatistics. Dr. Guimarães will make his presentation in Portuguese, but we'll have simultaneous translation available from the Earth Center with Jennifer. Welcome, Jennifer. The slides are in English. Dear Ricardo, I publicly thank you for your willingness to be collaborating here with us today. The floor is yours. Dr. Guimarães fará sua apresentação em português, havendo a disponibilidade de tradução simultânea.
Os slides estão em inglês. Caro Ricardo, gostaria de agradecer publicamente por sua presença e colaboração hoje aqui conosco. Passo a palavra a você. Obrigado. Muito obrigado, Milton. Muito obrigado aos organizadores por ter essa oportunidade. Vou passar agora a apresentação para vocês. Está tudo ok, Milton? Ok. Ok. Vou falar um pouquinho das doenças de veiculação hídrica, utilizando a parte de geotecnologias aqui no Brasil. É uma experiência que tem acontecido desde o doutorado em Minas Gerais. E tenho agora atualmente trabalhado no Instituto Evandro Charles, no estado do Pará. Quando você tem um projeto, você está pensando em trabalhar com uma doença de veiculação hídrica, você tem na cabeça, assim, pensando qual é o perfil desse paciente, onde está ele e qual é a distribuição no tempo e do espaço dessa doença, teria alguma relação com o meio ambiente, essa doença? Dessa forma, o que eu proponho, assim, é muito interessante, principalmente você qual é o agente da doença. É um vírus, uma bactéria, um protozoário? E aí, qual é a relação dessa doença? É uma relação diretamente com o humano ou depende de um vetor ou de um hospedeiro intermediário? Isso é muito importante porque você vai depender do meio ambiente onde vive, não somente o humano, como também esse agente vetor ou hospedeiro intermediário. Por isso que é importante você conhecer a transmissão, o habitat, o meio ambiente, e dessa forma você utilizar um sistema de informações geográficas para fazer modelos. Aqui eu mostro para vocês um livro que é disponibilizado pelo Ministério de Saúde do Brasil, que é de doenças infecciosas e parasitárias. A minha apresentação vai seguir esse fluxograma. Eu vou falar agora um pouquinho sobre a obtenção de banco de dados. Esse banco de dados pode ser da forma de dados primários, ou seja, de trabalho de campo. Como é feito o trabalho de campo? Tem uma reunião prévia com a prefeitura. Nessa reunião, o pesquisador indica qual o número de máximo de exames que pode ser feito, que o laboratório tem capacidade, e nisso é indicada uma possível localização para poder fazer o estudo. Nisso, o pesquisador vai lá, conhece a estrutura. E numa segunda viagem é feita a montagem do laboratório de campo, assim como a equipe de campo. E também é feita uma reunião com os participantes, mostrando como é que vai ser o trabalho, o que que pretende do estudo, qual é a participação deles. E com a listagem prévia que a prefeitura do município enviou, com o nome dos participantes, esses nomes são catalogados em todos os recipientes que vai ser utilizado, por exemplo, se for amostra de fezes, sangue ou urina. É feito um termo de consenso para ver se as pessoas querem participar ou não da pesquisa. Ocorre a distribuição desses potes para coleta do material. Também, e depois é coletado o material, é feito os exames, alguns exames são feitos na hora, outros exames são armazenados para futura análise. Todo o resultado dos exames feitos são passados para a prefeitura e a prefeitura trata a população. Aqui um exemplo de alguns métodos que é feito dependendo do projeto. E todos esses projetos, como eu falei, têm colaboração multi-institucional e também é multidisciplinar. E na minha parte de geotecnologia, o que que nós fazemos lá? Nós fazemos o georreferenciamento tanto das casas como dos possíveis lugares de foco de transmissão. E utilizando o quê? O dispositivo GPS ou mesmo smartphone ou tablet que tenha para poder pegar essas coordenadas. Também uma coisa que é muito importante, quando eu estou lá nesse município, eu entro em contato com a prefeitura e vou em todos os departamentos que tem, departamento de saúde, de educação, meio ambiente, da parte de construção, para quê? Obter o máximo possível de dados, como mapas da cidade, as vias de acesso, estradas, rios, limites, que é como, por exemplo, nesse mapa que tem aqui, esse mapa grande, é o um mapa das localidades ou seja, das escolas
do município de Prévias, que ela ajuda muito no georreferenciamento, principalmente das áreas florais. E aí, o que pode ser feito o campo, o geoprocessamento dentro do campo? Na primeira ida ao campo, é feito já o georreferenciamento total de todos os participantes, ou seja, de todas as casas. E aí você tem essa apresentação prévia, como por exemplo nesse mapa do Google Earth, que apresenta um dado preliminar de Kametar, ou posteriormente, em uma das etapas do campo, que esse campo, às vezes, dependendo, pode ser antes ou depois do tratamento, 21 dias, 180 ou 360 dias. E nessa segunda etapa, é georreferenciado somente os participantes, não aqueles que entregaram todos os materiais que foram pedidos e também que assinaram o termo de concessão. Outra forma também é obter dados secundários, aqueles dados que já têm de tabelas. No Brasil, o sistema principal é o Sistema de Informação de Agravos e Notificação. Nesse sistema, fichas de notificação são obtidas e esses dados são digitalizados pelo município, que repassa para a Regional de Saúde. A Regional de Saúde passa a nível central, ou seja, para a Secretaria de Saúde do Estado, e a Secretaria de Estado de Saúde passa para nível federal, para a Secretaria de Vigilância de Saúde, que aqui no caso no Brasil fica em Brasília. Então, dependendo do dado que você quer trabalhar, seja a nível de município, estado ou a nível de país, tem os locais prévios que você tem que buscar esses dados, que você vai ter uma melhor informação. Uma vez que você obteve o banco de dados, o segundo passo seria o georreferenciamento. Como é feito o georreferenciamento ou a geocodificação? Hoje em dia, existem vários sistemas de satélite de navegação global, sendo que os principais são o americano, o russo, o chinês e o europeu. No nosso laboratório, no laboratório de geoprocessamento do Instituto Evandro Chagas, nós temos esses três modelos de GPS que estão aí à esquerda acima. E pode notar que dois deles só pegam o sistema americano e um pega o sistema americano e russo. Ou seja, tem uma maior precisão de dados utilizando maior quantidade de satélites. Porém, hoje em dia, tem uma infinidade de GPS e eles com vários sistemas de navegação. No caso desses que eu mostrei, que eu estou mostrando aqui, que estão à esquerda, são GPS que têm erro a nível de metros. Se é necessário um GPS com um erro a nível de centímetros, então vai ser necessário utilizar os GPS geodésicos, que é esse da direita, que tem um custo muito mais alto do que um GPS desse de mão. Também, nós utilizamos esse aplicativo do Android, o Android Test, porém ele tem um pequeno problema, ele não está mais disponível no Google Play. Mas eu deixei esses dois links que pode ser baixado, esse aplicativo, e instalado no seu smartphone Android. Eu gosto muito dele, e lá no laboratório nós utilizamos ele, todos cursos que dão para as prefeituras, eu utilizei porque ele tem um sistema muito parecido com o GPS, onde você pode obter tantos pontos quanto as rotas, colocar informações a níveis de pontos e, se você tiver se você quiser utilizar dados móveis, você pode ver até uma imagem do Google Maps ou do Google Earth. Qual a diferença entre um GPS e um tablet ou smartphone? É a quantidade que você vai de sistemas de navegação que você pode obter. Por exemplo, esse que eu trabalho lá no laboratório, que é o 64S, o Garmin 64S, ele tem sistema americano e russo. Porém, o tablets que nós temos lá trabalha com sistema americano, russo e chinês. O que que acontece com isso? Como eu já citei, maior quantidade de satélite, maior precisão dos dados. E um fato importante, que é quando eu dou o curso, eu friso para as pessoas, não depende do sistema, do seu sistema móvel, dos seus dados móveis. O seu smartphone, uma vez que você pode utilizar aquele módulo avião, que ele funciona perfeitamente. E aí eu gosto de mostrar essa imagem, que foi de um voo de Fortaleza até Recife,
que eu utilizei um tablet para poder fazer a rota. E funciona perfeitamente, ou seja, o GPS está, ele não depende do seu sistema de dados. Aqui vai um exemplo de um trabalho que foi feito em cooperação com o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais para validação de vários produtos deles. Eu participei da segunda etapa, que foi do Rio Branco até Belém, e como pode ser observado, foi um trabalho que fez uma dupla checagem, ou seja, eu utilizei tanto o GPS quanto o smartphone para poder pegar as coordenadas e anotar todas as informações necessárias. E foi perfeitamente esse aplicativo que eu utilizei, funcionou perfeitamente, não deu nenhum problema. Porém, se você tem o interesse não somente de pegar fazer o georreferenciamento, mas fazer uma ficha para obter os dados, nós também utilizamos e também ensinamos as pessoas a utilizar esse aplicativo EPINFO, que é do CDC. O que ele é muito interessante? Aquela famosa ficha de coleta de dados de campo, que em formato de papel é digitada a nível do computador. Do computador você passa para o seu smartphone. O que tem de interessante? Diminui o volume de papel. E também, como você está usando o smartphone, você faz também aquela dupla checagem. O que que é isso? Você obtém a coordenada, como está nesse destacado aqui, você pode obter a coordenada pelo smartphone e, ao mesmo tempo, na ficha, você tem a possibilidade de marcar e colocar a coordenada do GPS que você está utilizando. Além disso, você tem a facilidade também de obter a foto. Em determinado lugar que eu quero trabalhar, eu uso a ficha e não somente eu pego todos os dados que tem na ficha, como eu posso colocar uma ou mais fotos lá. E como esse dado ele gera automaticamente, depois de pronto, eu posso exportar ele, por exemplo, para uma planilha Excel. Em campo, eu posso mandar para as pessoas podem fazer uma prévia análise e falar: olha, por favor, volte naquele outro local. Tem alguns dados de interesse. E essa grande, o que eu acho muito importante do EPINFO é isso. Você pode fazer não somente esse georreferenciamento como sua ficha de campo, e também ele tem possibilidade de fazer dados estatísticos e também alguns mapas. A nível de georreferenciamento ou geocodificação, você tem outras formas. Eu citei principalmente esse do GPS, do smartphone do EPINFO usando o smartphone, mas você pode utilizar Google Maps, OpenStreetMaps, e de sites de geocodificação como o BetGel, ou mesmo aplicativos como o Sistema de Informação Geográfica QGIS, ou mesmo a ferramenta Python para você poder fazer esse georreferenciamento. Uma vez que eu tenho esse banco de dados, meu banco de dados já foi georreferenciado, então todos os meus casos têm já tem uma coordenada, eu posso agora verificar, baseado nisso, qual é o perfil dessa população, como é que ela está distribuído no tempo. E aqui é um exemplo de uma ficha do SINAM de hepatites virais. Essa ficha de notificações tem alguns campos que eu estou detalhando, no caso da data, de algumas informações do paciente, dados de endereço e dados epidemiológicos. O que é importante é a data você vai utilizar para fazer aquele seu dado de inclusão, qual o período que você quer trabalhar, o dados do paciente é importante, principalmente às vezes você utilizar o nome da mãe e a data de nascimento, principalmente para você retirar os dados duplicados e também para você ter o seu perfil sociodemográfico, qual é a raça, qual é o sexo da pessoa, e também os dados de endereço é muito importante para o quê? Para ser feito o georreferenciamento. E os dados epidemiológicos para mudar de doença para doença, cada um com uma informação diferente, e com isso você pode obter um perfil da doença. Um exemplo aqui é um perfil sociodemográfico da hepatite no município de Belém, no estado do Pará. Aqui você consegue visualizar qual é o perfil dessas pessoas, assim como você pode também fazer, como eu citei, fazer um gráfico de distribuição no tempo. E até já começar a fazer uma prévia correlação com, no caso aqui, essa linha vermelha, que é relacionada com a parte de saneamento. Além disso, dentro do você pode obter várias outras variáveis,
de várias dados diferentes, como, por exemplo, variáveis sociodemográficas, variáveis ambientais, dados de uso e cobertura do solo, bases vetoriais, bases de matriz. E esses dados você é utilizado para o quê? Fazer uma correlação. Por exemplo, aqui, um trabalho que foi em conjunto com o Dr. Milton, e eu orientei o Felipe, que já fez uma apresentação há uns 2 meses atrás, num webinar. Aqui foi utilizado o quê? Dados ambientais e dados sociodemográficos para trabalhar a hepatite no estado do Pará. Outra forma também que você tem é justamente você pegar todas as informações, uma vez que está dentro de um SIG. Existem vários tipos de SIG, esses aqui são alguns que nós utilizamos, que é o ArcGIS, TerraView, Satscan, R, Spring. São dados que você vai fazer o quê? A primeira coisa mais simples, uma vez no SIG, você obter é o seu dado de espacialização. No caso aqui tem um exemplo que eu gosto de citar, esse exemplo que foi utilizado o georreferenciamento com smartphone. É um trabalho muito interessante porque foi feito um georreferenciamento, mas teve problema na coleta das coordenadas. A equipe entrou em contato comigo e perguntou se eu podia dar um apoio. Porém, a equipe já não estava mais no campo e eu estava a 3 mil quilômetros de distância. E aí eu dei uma seguinte opção: vocês têm algum assessor de saúde que tenha um smartphone que possa dar um apoio nesse georreferenciamento? Eles indicaram uma pessoa e, através do WhatsApp, eu ensinei a pessoa como utilizar esse aplicativo GPS Test. Esse aplicativo ele tem disponível no Google Play. O que é interessante é que esse aplicativo ele usa em qualquer sistema Android. Aquele outro que eu mostrei, ele usa um sistema Android mais recente. Eu ensinei ela pegou o ponto. Eu pedi para ela, além de pegar o ponto, bater uma foto. No caso aqui é um trabalho de escola, de escolares, então eu pedi para ela bater a foto daquela escola e pegar a coordenada. Eu olhava a coordenada, abria no Google Maps, ligava o Street View e via a fachada da escola. Era a mesma que ela estava na foto. Foi feito isso algumas vezes até eu ter ciência que estava funcionando perfeitamente, e depois a pessoa já referenciou todas as escolas da área urbana e da área rural que estava dentro do escopo do projeto. Esse foi um trabalho relacionado com esquistossomose. E aqui é um exemplo também de uma distribuição espacial, agora comumente que a gente utiliza, que são os dados GNSS. E nesse caso foi um estudo de norovírus e astrovírus no Rio Branco, no estado do Acre, onde nós já referenciamos todos os casos positivos, negativos, sintomáticos e assintomáticos. Também uma outra forma que você tem a sua distribuição espacial, você pode utilizar um dado como aquele que eu citei, no caso aqui, é uma base de uso e cobertura do solo. Esse é um produto do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, é um produto do PRODES e TerraClass, onde ele tem e determina quais são as áreas desmatadas, assim como no PRODES, e no TerraClass ele identifica aquela área desmatada, o que está sendo utilizado ela. É o quê? É um pasto? É uma área de reflorestamento? É uma área urbana? É uma área de agricultura? E os pontos de coleta dessa pesquisa de rotavírus e animais domésticos e silvestres, baseado nessa área de degradação aqui no estado do Pará, nós fizemos análise para verificar se tinha uma distribuição, se essa distribuição do rotavírus tinha alguma influência ambiental ou não. Uma vez que você tem o seu ponto, e esse ponto seu já está georreferenciado, você pode estimar outros pontos utilizando uma interpolação. Uma forma de utilizar a interpolação é esse, que é o IDW. Aqui tem um exemplo que foi feito uma interpolação de dados de caramujos, Bionfalaria, que são caramujos hospedeiros de Schistosoma manzoni, que causa a esquistossomose.
Como pode ver, foi feito um trabalho de campo em 2008 e outro 5 anos depois, em 2013. O que que a gente observa? Que os dados de Bioflag labrata, que está aqui à esquerda em vermelho, em 2013 ela diminuiu sua abundância. Em compensação, o Bioflag estramínea, que está em verde à direita, agora começa a aparecer mais numa tonalidade amarela à direita. Por quê? Existe muito mais caso. Isso pode estar ocorrendo uma competição entre Bioflag. Uma outra forma de interpolação é a trigagem. A trigagem, ela trabalha não somente com a distribuição dos pontos, mas ela utiliza modelos matemáticos para melhorar essa interpolação. Nesse caso, acho que foi uma das primeiras publicações utilizando uma trigagem categórica. O que é trigagem categórica? Em vez de você usar um dado numérico, você usa um dado categórico. Nesse caso, eram espécies diferentes do bioanfalário, hospedeiro intermediário da doença esquistossomose, onde a gente tinha a espécie ou a associação de mais de uma espécie. Esse trabalho foi feito, o resultado foi passado para a Secretaria de Estado lá de Minas Gerais, e ela colocou uma equipe de campo para verificar. E para a nossa, assim, a nossa, quando a gente verificou, eles verificaram e mostraram para a gente que a nossa estimativa atingiu 100%, ou seja, 100% das aves que a gente falou que devia ter uma ou mais espécies foi encontrado em campo. Foi um resultado muito interessante para a gente. E o primeiro resultado foi feito justamente esse na bacia do Rio São Francisco, em Minas Gerais. Assim como você pode fazer uma distribuição espacial por ponto, você pode fazer uma distribuição espacial por polígonos. O exemplo aqui é o mapa cloroplético, onde você pode espacializar a prevalência, a incidência, a taxa ou mesmo o número de casos. Esse é um trabalho de toxoplasmose no município de Juiz de Fora, que fica no estado de Minas Gerais. E uma coisa importante que eu gosto de frisar é, uma vez que você vai espacializar a doença a nível de polígono e mapa cloroplético, é interessante você entrar, verificar nas organizações como Organização Mundial de Saúde, Organização Pan-Americana de Saúde, ou mesmo, no caso aqui, o Ministério de Saúde do Brasil, se já existe uma classificação de qual é a classe baixa, média e alta, quais são os valores, ou, se não, utilizar um estudo de referência. Quando a gente trabalha com um determinado agravo, ou seja, uma doença que não tem uma determinada classificação, a gente utiliza o quartil, como é uma forma para poder fazer essa distribuição de classes baixa, média, alta, muito alta. Aqui também, esse foi um trabalho que foi publicado esse ano, foi um trabalho muito interessante. Também trabalho fez o um mapa de cloroplético para fazer uma série temporal e também uma dispersão da peste negra no estado de Pernambuco. É um dado muito interessante que a gente tem desde 1902 até 1966, então são quase 70 anos de dados de peste. E o que que a gente verifica? Ele levou quase 70 anos para a peste estar em quase o estado inteiro. Em compensação, na pandemia atual de COVID-19, essa distribuição foi assim em poucos meses. Então você vê aqui a diferença, assim, é muito grande. E você pode fazer um estudo desse. Outro fator interessante desse estudo, que eu consegui dentro do site do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, ou IBGE, eu consegui o limite estadual de 1950, que era totalmente diferente do limite estadual e municipal de 1950, que é totalmente diferente do limite municipal e estadual agora de 2020. Porque tinha alguns dados, esse trabalho a gente fez a nível estadual, mas a concentração das informações foi no município de Exu, em Pernambuco. Alguns pontos que foram coletados em campo, em Exu, ele não somente caía entre o município, como caía até em outro estado, no limite atual de 2020. Porém, no limite de 1950, ele estava dentro do município. Isso foi um fato, assim, muito interessante e
também foi muito bom, porque a gente viu que o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística tem um banco de dados muito grande de limites estaduais e municipais. Uma outra forma que a gente fez um trabalho muito interessante foi esse de enchentes. Quando ocorre uma enchente, aqui você tem aquela marca que aparece na parede. Um exemplo aí, né? Está nessa foto à direita, que tem vários enchentes que ocorreram, e cada enchente desse eles marcam uma data diferente. O que foi muito interessante, baseado naquela marca da parede, com o GPS foi pegando vários pontos e depois ligou todos esses pontos para fazer essa área. E nessa área, a gente tem aqui nessa imagem letra A, você tem a distribuição dos criadouros e dos focos. O que é criadouro? Criadouro é onde você encontra o hospedeiro intermediário da esquistossomose, que são os caramujos de Gonfalaria. E foco é onde você encontra esses caramujos e eles estão infectados com o citosoma amazônico. E como é feito a transmissão? Basta a pessoa ter o contato com a água. A cercária vai penetrar pela pele e vai desencadear a doença. E nesse na letra A, a gente tem a distribuição dos criadouros e do foco. E na letra B, a gente tem a distribuição das pousadas. Esse trabalho foi feito numa uma área de turismo no Brasil, em Porto de Galinhas, no bairro de Merep 3. Então, o que a gente verificou? Existe a possibilidade muito grande de uma chuva, de fazer aquela poça d'água grande e a pessoa sair da pousada, passar pela água e ir até na praia, existe a possibilidade da pessoa ser contaminada. Esse é um projeto em conjunto com a Fiocruz de Pernambuco. Uma outra forma de você obter é justamente a estimativa de densidade kernel, que você pode, você aplica o kernel nos dados, como eu falei, da prevalência, incidência ou da taxa, e você obtém aonde tem aquele hotspot, ou seja, aquele aglomerado de calor, aquele local que apresenta a maior quantidade de calor, da taxa, com a menor distância entre eles. Isso é um estudo que foi feito também em Pernambuco, com Gonfalaria e Sraminha. Uma outra forma também é, se eu conheço a transmissão da doença, por isso que é muito, eu citei daquele livro de doenças parasitárias, porque você pode saber qual é a doença, se ele tem vetor, alguns estudos prévios indicam, por exemplo, você tem um estudo de uma dengue, o Aedes. Qual é a distribuição do Aedes? O Aedes tem um voo mais ou menos em cerca de 200 metros por dia. Então, esses 200 metros podem servir para você fazer esse buffer. E nesse trabalho foi feito com esquistossomose. A gente mostra o buffer aplicado nas áreas de foco da doença. E justamente a possibilidade das pessoas que estão muito próximo lá. Das pessoas que são positivas para a esquistossomose, provavelmente essas pessoas podem ter adquirido a doença nessas áreas de foco próximo à residência deles. Outra forma que você pode fazer é o scan, que é uma varredura espacial, onde você vai identificar aglomerados significativos no tempo e no espaço. O interessante é que você, além de o que difere bem ele do kernel, e até mesmo de outras técnicas, como o Moran, é que você vai identificar também a sua variabilidade, ou seja, o seu aglomerado no tempo. Qual o período do tempo que aquele dado foi significativo? Qual foi o risco relativo, uma vez que estava esperando que o risco fosse um, e o risco foi muito maior, e nisso gerou um aglomerado. Isso foi um trabalho também em conjunto com a equipe do Milton, e do Felipe, que faz parte do doutorado do Felipe, que foi aceito na revista Geospatial Health, porém ainda não foi publicado. Nós também temos trabalhado com um dado chamado mapa de álgebra. O que é um mapa de álgebra? Como eu citei, você conhece a transmissão da doença, então você sabe quais os fatores, quais são os fatores, qual é a presença de coliformes fecais,
O local, qual é a precipitação que tem, a temperatura que tem, todas as informações dessas variáveis, você pode colocar dados, colocando como zero não é bom para a doença e um é suscetível para ter a doença, e você criar esse mapa de álgebra. Por exemplo, se você colocar 10 variáveis diferentes, você vai ter um valor de 0 a 10, onde 0 o risco é zero, que não vai ter, e 10 seria o risco muito alto, por exemplo. E aí você pode citar risco baixo, médio, alto, baseado nas informações que você tem dessas variáveis. Essas informações, como podem ser obtidas? Pode ser obtidas através daquela ficha de coleta de campo, como eu mostrei utilizando, por exemplo, o EPINFO, ou mesmo de dados. No Brasil, aqui você tem os dados do censo demográfico, que a menor porção é o setor societário. Então, você pode estudar a nível de setor societário, ou mesmo numa escala um pouco maior, que seria a nível de bairros. Você sabe todas as informações daqueles moradores, qual é a renda, se tem boca de lobo, se tem sarjeta, se tem asfalto ou não, se tem arborização. Todas as informações você pode verificar. Se for importante para a transmissão da doença, você faz esse mapa de álgebra. Esse foi um estudo também no Nordeste e em Pernambuco, utilizando esquistossomose. Mas outro estudo, esquistossomose também em Pernambuco, onde, uma vez que você tem, basta você ter a espécie de interesse e a coordenada latitude e longitude, é possível fazer um modelo ecológico. Você determinar aonde pode estar aquela espécie, baseado nas informações ecológicas. Qual é a informação ecológica? Qual é a precipitação média que tem? Qual é a temperatura média? Informações de clima que você pode obter em alguns sites. O próprio INPE mesmo tem um departamento chamado Ambidata, que tem essas informações, mas você tem outros sites que têm esses dados que você pode utilizar para fazer um modelo ecológico. Esse modelo ecológico foi feito, como eu ia falar, Glabrata e Stramina, na região metropolitana do Recife, também em Pernambuco. Aqui, para vocês, eu citei cada ferramenta, cada aplicativo desses separadamente, mas quando você faz um trabalho utilizando geotecnologias, ou você utiliza não somente uma ferramenta, mas você utiliza várias ferramentas. Esse é um exemplo que foi justamente do resultado do meu doutorado, que foi em esquistossomose lá no estado de Minas Gerais, que eu mostro a utilização desses dados de geotecnologias. É onde foi feita a distribuição espacial, foi feita a perigagem, que eu já citei, e foi feito outras técnicas, como que é o famoso scatter. O que o scatter faz? Ele divide, no caso aqui o estado, eu pedi para dividir em quatro áreas diferentes, baseado em algumas informações do meu interesse. Qual foram as informações? Informações que podia estar relacionada à transmissão. Então, o estado era muito grande e verificou que tinha quatro regiões distintas em cada região. Aí eu apliquei uma regressão múltipla a nível estadual e depois apliquei uma regressão múltipla a nível de cada região dessa. E o que eu obtive foi um modelo global e esse modelo regional, o meu R ao quadrado foi um R ao quadrado bem maior do que o modelo estadual. Então, conforme a região que você vai trabalhar, uma região muito grande, aconselhado que essa região seja dividida em áreas para você ter um melhor modelo. Esses trabalhos também têm algumas, como por exemplo aqui que eu mostrei para vocês, eu espero que eu tenha, que vocês tenham agora. Eu tenho uma doença, quero trabalhar com uma doença, quero obter o perfil, quero obter a sua distribuição no espaço e no tempo. Eu espero que eu tenha assim uma forma de passar para vocês como eu poderia fazer esse estudo. Eu vou fazer um trabalho em campo ou vou utilizar uma base que já existe, uma informação que já existe? Quais as possíveis variáveis que eu posso obter? No exemplo aqui, eu estou mostrando variáveis do IBGE, que são os limites estaduais, municipais, são os dados de população, são os dados do censo brasileiro, ou seja, dados de renda, de moradores, de entorno da moradia, dados, por exemplo, do INPE, ou do mapa biomas, que são dados que têm de uso e cobertura do solo. E nessa parte de baixo, Google Earth Engine e o SGS.
que é o Serviço Geológico Americano, que tem os dados de satélite, ou seja, Landsat, Sentinel, todas as informações podem ser colocadas dentro do SIG para poder fazer esse estudo que a pessoa está pensando. Então, eu espero que tenha nesse resumo do que nós temos feito lá no laboratório de processamento do Instituto Evanchard, espero ter passado para vocês um pouquinho dessas informações. Como eu falei, todo o nosso estudo é um estudo multidisciplinar e multiinstitucional. Então, agradecimento às várias instituições que têm colaborado. E aqui eu deixo o meu obrigado e o meu contato. Milton, é com você agora. Ok, Ricardo, muito obrigado pela sua ampla e interessante apresentação. Dear Ricardo, Dr. Guimarães, thank you very much for the excellent presentation. We have some questions from the audience here. And also for general information, the questions are being registered and the answers can be prepared by Ricardo and posted on the Air Center website later. Now switching to português, para informação geral, nós temos algumas perguntas da audiência que poderão ser respondidas pelo Dr. Guimarães e postadas no site do Air Center. Temos uma pergunta do Felipe Leal. Caro professor Ricardo, gostaria de saber qual a eficácia em porcentagem que o senhor costuma obter nos processos de geocodificação de dados epidemiológicos secundários. Olha, existe já vários estudos disso, comparando, por exemplo, o dado que eu já citei do SINAR, né, o Sistema de Informação e Notificações. Ele tem, como chama, alguns estudos dizem em forma de 90% a 95%. Porém, depende da área que você vai trabalhar. Como a geocodificação ou o georreferenciamento, né, nesse caso, automático, é feito através do Google Maps, nós sabemos que o Google Maps, ele é muito bom na área urbana. Porém, na área rural, tem problemas. Como é a forma da gente trabalhar com isso? A nível urbano, o georreferenciamento é feito a nível de casa, que é justamente a coordenada que o Google Maps indica, e na área rural, nós utilizamos um ponto da localidade. Esse ponto da localidade pode ser um ponto relacionado a uma igreja, a um posto de saúde, alguma dado que tem naquela localidade, a não ser quando o seu estudo é feito dentro de uma localidade, que aí é feito já o referenciamento caso a caso. Mas como na pergunta do Felipe eu falo, existem estudos aí em torno mais ou menos de 90% de acerto dos casos. Muitos dos endereços você não encontra, por quê? A pessoa, por exemplo, hoje eu estou aqui em São José dos Campos, mas eu estou em Taubaté, sou um município mais ou menos de 50 quilômetros distante. Se eu começo a passar mal agora, vou no posto de saúde aqui, aí a pessoa faz uma ficha de notificação, aí eu vou para casa, no final da tarde, eu vou no posto de saúde na outro município, ele vai fazer uma segunda ficha de notificação. E aí você tem isso que eu chamo de dado duplicado. Mas também existe a possibilidade da pessoa, por exemplo, ah, eu não sou daqui, eu vou dar meu endereço, mas vou dizer que é essa cidade. E aí é justamente os endereços que você acaba não encontrando. São os endereços que a pessoa dá um nome de rua qualquer, que não tem dentro do sistema. Então é mais ou menos isso, em torno de 90% que você consegue com uma boa precisão essas informações. Cada vez mais o Google Maps está melhorando e também eu sugiro, vai fazer uma geocodificação dessa? Utiliza várias plataformas. Google Maps e OpenStreetMap são muito bons, que às vezes você encontra um ponto num e encontra no outro. Obrigado. Nice to see you here, Shuba. Would you like to make any comment or questions? We do have a simultaneous translation, if you wish. Wow, that translation is good. I was watching more than listening, as you can imagine, but I was very intrigued by the results on the bubonic plague. Is that still present in Brazil, or it's finished now? I think the results went up to in the 1960s, as far as I could see.
Ricardo, a Chuba estava perguntando sobre a peste bubônica. Você comentou Isso. sobre o intervalo de 70 anos para espalhar, diferente da Covid. O último caso que ocorreu, que tem registro, foi em 1983. Até hoje não tem mais nenhum caso aqui a nível do Brasil, porém ninguém sabe se existe uma zona de silêncio. E foi visto, eu não me lembro se foi em 2020 ou 2019, que aconteceu um caso na Ásia. Justamente, eu pareço que foi um casal que foi fazer inventou de comer um animal silvestre lá e acabou tendo a peste bubônica. Então, aqui no Brasil, nós não sabemos como é que está. Eu fiz uma apresentação dessa aqui dois dias atrás com uma pessoa que trabalha justamente, que trabalha também com essa parte de peste, e falou que existe feito monitoramento, mas esse monitoramento não é assim tão grande. E, principalmente, o monitoramento é feito com anil de rato. Nesse trabalho que foi feito, a gente apresentou os casos humanos, mas nesse trabalho ainda tem os dados de ratos e pulgas, que vai ser apresentado futuramente, porque isso é um estudo de doutorado do Diego, lá da Fiocruz de Pernambuco. E aí, esses dados são dados da doutora Alzira, que ela é a responsável, é a referência a nível de Brasil de peste. Então, ela tem essas informações e ela, gentilmente, ela está orientando o aluno e passou o banco de dados para fazer análise. Então, ainda tem bastante dados para ser analisado. É um dado muito interessante. Ela tem algumas publicações que ela cita o histórico da doença entrando via Recife, entrando via São Paulo, entrando via Rio de Janeiro, e como foi a disseminação dessa doença a nível do Brasil naquela época. É um dado muito interessante que a gente tem, vem ter trabalhado com isso. A próxima etapa vai ser justamente através disso. Trabalhar com ratos e com a pulga. So, Chuba, I don't know if you've got the simultaneous translations, but in summary, the last reported case was in 83, and there is a long story because Ricardo is working with experts in the field and working with historical data, and they are searching to look if there are some what they call silent zones, and he mentioned a case reported in Asia 2019 and so on. I think we have this webinar recorder with the translation, so we can brief you more later on. Thank you very much for your question. Thank you very much. Please, Ricardo, thank you very much for an excellent presentation. It's an amazing range of problems you have looked at. Thank you very much for giving this webinar and for contributing to Onward. Please stay engaged within Onward. Thank you very much. Thank you. Ricardo. A outra pergunta aqui é do Felipe, né? Por favor, se quiser responder. Então, tem duas formas que você pode utilizar. Como eu citei, existe o setor societário, que é a menor área que você tem a nível de Brasil. Você pode utilizar a nível de setor societário para você identificar as informações, ou mesmo você pode usar uma grade regular. Você pegar, por exemplo, a sua área de estudo, você quer dividir ela, por exemplo, em 1 quilômetro por 1 quilômetro, e cada quadrado daquele você obtém as informações que você quer do seu dado e trabalhar. Aí, uma vez que você está trabalhando isso a nível de coisa numa grade regular, você vai ter, às vezes, colocar qual é a porcentagem de quantidade de risco que tem. Se você for trabalhar a nível pontual, você pode pôr a distância do rio. E isso pode ajudar. Tem algum trabalho que eu não citei aqui, que foi feito também aqui no INPE, que tem justamente isso. Ela utilizou como em forma de redes, rios e estradas. Como poderia estar ligado uma doença com a outra? Quer dizer, como podia estar ligado a doença de um município com o outro através da ligação de rios e estradas? Isso é muito comum, porque às vezes um determinado hospedeiro intermediário está dentro de uma bacia, ela, na teoria, ela não vai estar em outra bacia, porque existe uma cadeia montanhosa. Porém, pode existir o transporte. Por exemplo, é muito comum aqueles tanques de peixe, né? Aqueles tanques de peixe, que o pessoal compra um peixe de uma região para outra, vem e simplesmente joga aquele peixe com água tudo dentro do seu tanque. Às vezes, tem algumas pessoas que não faz um tanque de quarentena, porque, além do peixe, pode ir
a vários vetores que tem para a doença. Então, isso é um caso também que você pode conseguir fazer à distância do rio, mas você também tem que pensar que aquela distância, às vezes, pode ter um efeito humano. E a respeito de usar o KNN ou uma distância linear, eu falaria para você tentar os dois. Porque cada doença tem uma forma diferente de transmissão, cada região é diferente. Aí seria interessante você testar as duas, ver qual que vai ser o melhor R quadrado que vai aparecer dessas informações, e depois dessa, aplicar no seu dado. Porque, como eu mostrei para vocês, existem várias ferramentas. Essas ferramentas podem ser aplicadas para várias doenças em várias regiões. Porém, cada região tem a sua particularidade. E aí é justamente essa particularidade que você pode, um modelo ou outro, pode ser melhor aplicado. Por exemplo, lá na região amazônica, uma região bem plana, comparando aqui com essa parte aqui da região da Mata Atlântica, que é uma cadeia montanhosa bem grande. Então, o que eu sugiro é, faça o teste de uma, se não der certo, teste outra. E Ricardo, no question and answer, nós temos também mais abaixo uma pergunta da Raíssa Teixeira. Olha, Raíssa, a questão é daquela forma mesmo. Você tem que pedir, você pede para quem é para a prefeitura, para o estado, para a federação, esse banco de dados. Aqui no Brasil tem uma lei que você tem uma lei de acesso à informação. Ou seja, se eu pedir um banco de dados, a pessoa tem que ceder. Se ela não quiser ceder aquele banco de dados, tem que dizer que não. Porém, se ela dizer não e aquele não for um não assim não justificado, você pode entrar em contato passar para o Tribunal de Contas ou para a Corregedoria, acionando que a pessoa não está cedendo esses dados. Mas uma forma que é muito comum que acontece aqui no Brasil é você pedir o banco de dados e a pessoa simplesmente não responder. Vai esperando, e aí você tem um tempo de pesquisa, por exemplo, no caso da Raíza, que é um mestrado de 2 anos. Vai chegar num ponto que você não pode ficar esperando eternamente. Eles não respondem nem sim nem não. Mas a forma é essa: você tem que fazer um pedido, faz um pedido, um ofício, e a pessoa vai receber essas informações. Ou você usar os bancos de dados que já tem, por exemplo, do SinaNet, que está dentro do Ministério da Saúde, tem aquelas informações, porém você não tem todas as variáveis que você quer trabalhar. Obrigado, doutor Ricardo. Temos uma pergunta também da Vivian Silva sobre um trabalho apresentado sobre o uso de kernel para identificação de hotspots. Ela gostaria de saber se eu tenho experiência e se identificou desvantagens em utilizar a localização de centroides de áreas como bairros, ao invés da localização da ocorrência, no caso da doença, para a geração do kernel. Olha, Vivian, eu vou dar um exemplo assim, muito bom que tem. Não sei se você conhece o município de Altamira, que fica no Pará. O município de Altamira, o tamanho dele, ele equivale, às vezes, a um estado aqui do Brasil. Ele é maior do que vários estados do Brasil e, às vezes, eu acho que ele é maior de alguns países da Europa. Então, você usar o centroide fica bem complicado, porque vai que essa doença está na região norte ou na região sul daquele local. O ideal é você utilizar sempre a localização de ocorrência da doença, e não o centroide. Você pode fazer uma estimativa de centroide quando você está trabalhando assim, com um dado assim a nível de país, e você vai usar o centroide a nível de município, porque a sua escala você está trabalhando, a sua definição é tão assim, você não vai conseguir diferenciar que aquele ponto, se aquele ponto está na região norte, sul, leste ou oeste, por exemplo, do município. Eu falo isso para vocês. Então, depende da sua área de trabalho, da sua localidade, e você vai verificar. O ideal sempre é usar o dado de ocorrência, onde ocorreu. Em casos que você não tiver, e se for a escala do seu dado for uma escala, por exemplo, 1 para 1 milhão, alguma coisa dessa, você pode usar um centroide que não vai ter uma tanta interferência. Ok, obrigado. Nós temos mais perguntas. Como nós temos alguns minutos ainda,
o que você sugere aplicar para avaliar os dados ambientais para cada dado geocodificado, né, em relação ao primeiro assunto? Considerando que um dado geocodificado é basicamente um ponto no espaço, como se poderia considerar a dimensão espacial que está ao redor de cada um desses pontos? É uma forma também de você ter que analisar, quando você vai analisar esses dados espaciais, você vai ter que pensar nisso. Por exemplo, na pergunta da Vivian, ela citou como a localização de ocorrência ou o centroide. Aí vem uma outra, o dado. Como vai ser esse dado ambiental? Esse dado ambiental você vai fazer em coleta em campo ou você vai obter de sensores remotos? Aí eu vou dar um exemplo para você. Por exemplo, se você quer utilizar um índice de vegetação e você vai utilizar um Sentinel, você está utilizando um dado de 10 metros. Você vai utilizar um dado do Landsat, é de 30 metros. Se você vai utilizar esse mesmo índice de vegetação utilizado no MODIS, 250 metros. Se você vai utilizar um dado de temperatura, 1 quilômetro. Se você vai utilizar um dado, às vezes, de precipitação, 4 quilômetros. E aí você começa a ver que o seu ponto, às vezes a sua área é tão pequena que 4 quilômetros quadrados você pega lá, ou seja, um pixel de 4 quilômetros vai dar 16 quilômetros quadrados, você vai estar toda a sua localidade. Então, aquele seu dado de precipitação você não vai conseguir obter, se você não tiver uma estação em campo. Então, acontece justamente nessa parte, você tem que verificar isso. Outra informação que a gente utiliza, quando a gente vai obter um dado ambiental, é verificar, por exemplo, que eu citei da dengue. O vetor tem mais ou menos um voo diário de cerca de 200 metros. Você fazer um buffer de 200 metros e obter toda a informação dentro desses 200 metros do seu dado ambiental. E são formas que você pode obter, mas tudo você tem que ver. Qual é o seu trabalho, está sendo onde? É numa localidade, no município, no estado? Qual é a sua área de trabalho? Porque você vai ter vários sensores remotos ou dados mesmo de plataforma de coleta de dados, como, por exemplo, lá numa daquelas variáveis ambientais que você tem o Instituto de Meteorologia aqui do Brasil, que ele pode ter essas informações. Porém, esses dados de coleta é em um local ou outro, né? A distância é muito grande. Então, tome cuidado nisso. Primeiro, veja qual que é a sua área. Qual que é o tamanho da sua área? Nessa sua área, você tem possibilidade de ter uma variabilidade ambiental ou não, baseada em sensores remotos? E aí você obter essas informações. E se existe algum vetor, trabalhe em cima da distância desse vetor como um buffer para você retirar todas as informações, que acaba sendo muito mais preciso do que você pegar simplesmente aquele ponto que a gente sabe que aquele ponto já tem um erro de GPS, né? Por exemplo, que o GPS, se eu tiver uns 5 metros, então o seu dado pode estar deslocado. Então, trabalhe com buffer, que pode ser muito bom. Milton, mais alguma pergunta? Okay, sim. Temos uma pergunta. We have a question from Dr. Teacher Libopem Hatina. Sorry if I don't spell it correctly. Ele pergunta: que estratégias inovadoras durante e após a COVID-19, né, para a sustentabilidade global, a governança? Ele menciona também a acidificação do oceano, sem esquecer a descarbonização, né, da matriz energética, para se atingir 1,5 graus até 2100. Please, algo a comentar? Aqui, como posso dizer, não entrando muito em detalhes, também está bem complicado, né? Porque são dois fatores diferentes, a nível federal fala uma coisa, a nível estadual e municipal fala outra. Então, tem gente que segue o que a Organização Mundial de Saúde coloca, quais são as melhores, e tem outros que estão justamente assim, vamos sair, não usar máscara, faz o que quiser. E isso você vai ter uma influência. A gente vê a influência quando você tinha aquele lockdown, que parece que estava a camada de ozônio estava voltando, um monte de coisas ambientais com problema, parece que estava melhorando. Por quê? As pessoas deixaram de ficar mais em casa, deixaram de ter justamente isso com usar um carro ou outro, que você pode ter uma liberação maior de carbono. No meu ponto de vista, o que eu vejo, que eu acho que essa pandemia é uma coisa que chegou e, a partir desse momento, ele é um limite. É um limite. Hoje, a gente pode pensar, será que qual é o meu melhor bem-estar? Eu trabalhar um pouco em casa, um pouco na instituição, eu utilizar uma bicicleta, eu ficar mais com a minha família,
ou simplesmente voltar naquela atividade aí de consumismo sem precedentes, que o que vai acontecer? Se você voltar nessa parte de consumismo, de toda essa parte, o que vai acontecer é justamente que aquelas todas previsões que tem de aumentar meio grau, um grau e meio, vai acontecer. Eu acho que com essa pandemia também acho que serviu para a pessoa pensar, falar, opa, será que uma coisa mais simples não é melhor? E às vezes esse pensamento pode ajudar que a gente tenha um ambiente melhor agora no futuro, né? Mas assim, né? Cada pessoa tem que seu modo de pensar, né? Espero que as pessoas pensem também, não somente pensem também um pouco no ambiente, né? Diminuição de lixo, diminuição de combustíveis fósseis, todas essas coisas que vai acabar prejudicando a gente no futuro. Milton, mais alguma coisa? Excelente, Ricardo. Nosso tempo está se esgotando. Nós ainda temos algumas perguntas da audiência. Como eu mencionei anteriormente, serão passadas ao Dr. Ricardo para que possam ser respondidas. Eu peço desculpas, mas eu vou aproveitar a oportunidade de mencionar que a Rede Onward pretende organizar atividades de treinamento, né? Formação de capacidade. Gostaríamos de consultá-lo, Dr. Ricardo, sobre a sua disponibilidade para colaborar em algumas dessas iniciativas no futuro próximo, logicamente, de acordo com a sua disponibilidade de agenda. Não, meu, sempre tem esse projeto em conjunto, que está sendo muito produtivo, e tudo que precisar, eu estou à disposição. É só entrar em contato. Com a pandemia, a nossa agenda até diminui um pouco, né? Mas em compensação aumenta. Por exemplo, essa semana que eu estou de férias, eu estou dando esse EPIMAR. 2 dias atrás eu dei uma aula na Universidade Federal. Hoje à tarde eu vou dar aula aqui no INPE. Então, mas assim, entrando em contato, a gente vê a agenda, possível. Tudo que for possível, a gente está aí. É justamente para ajudar. E pode contar com a minha presença. Excelente. Então, nosso tempo está terminando. Gostaria de agradecer a todos pela participação, pela audiência, e novamente ao Air Center e toda a equipe, né? Nós vamos continuar programando outros webinars em conjunto entre a Rede Onward e o Air Center durante os próximos meses. Esperamos, né, ter manhãs, tardes ou noites movimentadas, dependendo de onde estiverem. Para mais informações sobre esta sessão e as próximas, por favor, visitem o website do Air Center. So, switching to English, our time is up, and so I'd like to thank everyone for their participation, and again, their center staff. We continue with the Onward webinars during the next month. Expect some very exciting mornings or afternoons or evenings, depending on where you are. For more information about the sessions, please visit the Air Center website, and we very soon also having an Onward website. So thank you all. Obrigado. Bye-bye. Tchau. Obrigado a todos pela essa participação. E estou disponível para projetos futuros. Milton, pode, o que precisar, pode entrar em contato. Obrigado, José Moutinho. Obrigado, doutora Schuba. E obrigado a todos que participaram nessa manhã. Ou nessa manhã e nessa... Ricardo. Até mais. Tchau. Tchau.